pessoal, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é mais um desafio e eu sei que vocês estão gostando e eu também, porque isso me ajuda a descobrir novos materiais e a levar esses novos materiais para vocês e materiais que antigamente eu não cogitaria pensar em pintar um croqui, talvez outras coisas, mas um croqui não. Então eu tô gostando bastante e eu vou continuar fazendo, então me deixe sugestões aqui embaixo nos comentários do que eu posso usar. Gente, não envolvendo comida, tá bom? Não vou fazer isso, sou contra, acho que comida é pra ser comida, entendeu? Tem muita gente aí passando fome, a gente não precisa desperdiçar, não é mesmo? E, enfim, o vídeo de hoje, como vocês já viram na descrição, eu vou usar um nanquim. É, eu tô aí esboçando um desenho, como vocês podem ver, mas eu já vou falar um pouquinho sobre o nanquim. O nanquim que eu tô usando é um nanquim escolar, tá bom, gente? Apesar dele estar escrito aí no tubo profissional, ele não é profissional. Ele custa em torno de R$2 e ele é muito semelhante a um profissional, porém, se a gente for pegar um e pôr lado a lado, talvez a pigmentação do profissional seja um pouco melhor do que essa do escolar, né? Mas os dois são bons. Lógico que eu nunca usei um nanquim super caro, mas eu já usei outros mais profissionais, um pouco mais caros, e eu acho que fica ali pau a pau, tá bom? É, como vocês viram, eu vou fazer o seguinte, eu vou pintar toda a parte preta, a parte da roupa, entendeu? As partes do sapato, das bolsas, das sacolas ali dela. E o resto, o corpo, eu vou só contornar. Então, eu vou deixar branco. O vestido também eu vou fazer em preto. E eu gostei bastante desse desenho. Eu já sigo um Instagram de um rapaz que pinta com nanquim. E eu acho, assim, sensacional os desenhos dele, eu vou deixar aqui na tela pra vocês. E eu já havia pensado em fazer algum desenho de nanquim, mas você sabe, né? A gente pensa, mas nunca faz. Então, eu decidi fazer. Cuidado, gente, ao abrirem o pote do nanquim, porque ele pode explodir. É, alguns já aconteceu aqui em casa, inclusive, da gente pintar a sala inteira de preto, porque na hora que foi abrir, o nanquim explodiu. E passamos uma madrugada limpando a sala. É, manchou parede, manchou sofá, manchou tudo. Então, muito cuidado ao abrir. E vocês vão ver, mas tá pedindo pra agitar, tá bom? Antes de usar, pra misturar ali os produtinhos. Então, antes de usar, dá aquela agitadinha na embalagem. E depois é só diversão. Como vocês viram, eu coloquei ali num potinho pra ficar mais fácil de pegar. E eu usei um pincel fino, tá bom? Bem fininho pra pintar. Pra finalizar, eu coloquei aí essa moldura nela pra ficar mais bonitinho. E basicamente é isso, gente. Me diz aí o que vocês acharam, o que vocês querem que eu faça no próximo vídeo de desafio. Um beijo, não se esquece de compartilhar esse vídeo, de curtir e de comentar. Um beijão e até o próximo.